Quer substituir o tubo telescópico do seu aspirador? Com estes passos, vai tê-lo arranjado no instante. De que é que precisa? De um novo tubo telescópico. Passo 1. Retirar o tubo telescópico antigo. O tubo telescópico está ligado à pega com um fecho. Pressione o trinco e retire a pega. Em seguida, prima e liberte também o mecanismo de bloqueio da cabeça do aspirador. Passo 2. Introduzir o novo tubo telescópico. Faça deslizar a cabeça do aspirador para a extremidade do tubo telescópico até encaixar no lugar. Em seguida, faça deslizar o tubo telescópico de volta para a pega até ouvir um clique. Substituiu o tubo telescópico e o aspirador está pronto a ser utilizado novamente.